Olá pessoal, eu sou o Darcio do canal Contemplando a Natureza. Hoje estou aqui no bairro dos Macucos, que pertence Cerqueira César. Vou estar filmando para vocês uma linda cachoeira, conhecida como Cachoeira do Macuco. Vem comigo, vou estar mostrando para vocês. Descendo um trio, chegando até a cachoeira, daqui dá para escutar já o barulho da água. Aí pessoal, quem gostou, não esqueça de dar um like, compartilhar com os amigos. Até o próximo vídeo. Abraços!